Voltando. Vamos lá. Então, a primeira caixa é bem pequenininha, ó. Deixa eu ver se eu consigo baixar. Meu tripé tá meio bugado. Se eu mexo, ele cai, vai caindo. Mas acho que agora... Primeira caixa bem pequenininha. Eu praticamente só aproveitei um item da promoção. Ué! Que foi o seguinte. Essa caixa de sabonete, ela tá na promoção, saindo a R$19,90 se você comprar duas. E eu uso muito essa caixa de sabonete pra montar a lembrancinha. Eu amo essa caixa de sabonete da Jequiti, já mostrei pra vocês incontáveis vezes. É aquela, ó, que tem os 5 sabonetes rosa, tá vendo? Então eu monto muita lembrancinha. Inclusive, ó, essa aqui é uma lembrancinha que eu monto muito, que é a caixa de sabonete decorada, assim. Esse aqui vende muito no Dia das Mães. É, esse estilo aqui de lembrancinha também, ó, que eu tô fazendo bastante ultimamente, também uso muito esse sabonete rosa. Aquela lembrancinha que eu vendi muito no Natal, inclusive, eu já era pra eu estar montando mais já pro Dia das Mães, que eu tenho certeza que vai sair muito. Que eu pego 3 sabonetes desses sortidos, geralmente eu pego, tipo, um claro, um escuro, assim, e coloco na caixinha com laço rosa, fica a coisa mais linda. Eu vendi muito esse kit, essa lembrancinha. Eu vendi a R$20 no Natal e saiu muito. E aí, pegando nessa promoção agora, dá pra lucrar mais ainda, né? Então, eu peguei e comprei, acho que foram 30 caixas, tá? Querendo comprar um monte, mas eu comprei só 30. Aí, deixa eu ver o que mais que veio aqui. Lá tinha opção pra eu escolher... É um brinde, né? E aí eu escolhi o Portioli Gold, que... Ah, não, esse é o Portioli tradicional. Porque eu vendo bastante e eu tenho a miniatura dele pra fazer de demonstrador. Então, por isso que eu escolhi a miniatura, o brinde Portioli. Eu não sei do que era esse brinde, se era de carnaval. Eu não sei, só sei que eu ganhei. E aí veio uma colônia da GK também. Que esta aqui eu não sei por que veio. Validade 5/2026. Esse perfume é maravilhoso, gente. Esse perfume é muito bom mesmo. E a do Portioli tá 10/2026. Então eu ganhei esses dois perfumes. Essa aqui aparecia lá pra eu escolher. Tinha vários. Tinha o da Eliana, tinha um outro e tinha do Portioli. Daí eu escolhi do Portioli porque eu já tinha miniatura pra fazer de demonstrador, né? Agora essa da GK aqui, eu sinceramente, eu não sei por que veio, não. E aí aqui, ó... É só caixa de sabonete. Tá vendo? Não vou pegar, senão minhas costas vai pro pau. Mas é só caixa de sabonete. E aí veio a revista nova já do episódio 5, ó. Ó, já vi caixa aqui. Que vai vir o perfume da Cláudia Leite, que é muito gostoso, inclusive. É esse aqui. Nossa. Ai, ele é muito gostoso mesmo. Aí a versão grande, né, vai vir num frasco novo. Vamos ver o que tem aqui de bom. Ó, o Amore vai estar R$69,90. Ah, será que já quis? Ah, já quis no Dia das Mães. Vamos ver o que tem aqui de legal. Podia vir... Ó, ver aquela linha aconchego, né, veio em edição limitada. Podia vir uns sabonetes legais, né? Será que esse que lançou os kits do Dia das Mães? Tem nada de interessante, gente. Nada, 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 nada. Tomara que na próxima revista, que essa é a 5, né? Talvez a 6, né? Tenha uma... alguns kits legais. Porque esse daqui, socorro Deus. Depois eu vou ver se às vezes já saiu aí a revista 6 pra dar uma olhada. Porque tem nada de interessante nessa revista. É, da gente foi isso, gente. Falei que era, tipo assim, rápido, né? Porque é só um item. E aí, da Eudora, deixa eu pegar pra mostrar pra vocês a Eudora. Peraí. Peraí, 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 peraí. Ai, minhas costas. Aqui é basicamente só perfume.
E é basicamente só pra loja nova, tá? Lá a gente tem vendido muito perfume, tem saído muito perfume. Então, e os da Eudora, são os que mais estão saindo. Então eu dei uma investida boa. O que, que eu comprei? Eu comprei dois desses hidratantes de pele madura que eu vendo bem. Aí um é pra cá, o outro é pra loja nova. É, o combo, gente, do perfume Eudora Pulse, eu peguei 1, 2, 3, 4, 5, peguei 6. É, provavelmente 3 pra cá e 3 pra loja nova, não decidi ainda, mas provavelmente é isso. Porque esse, eu tô, a minha perfumaria masculina tá super desfalcada. Principalmente de perfume baratinho. E esse Eudora Pulse tem um preço muito bom, né? E ainda veio na promoção de lançamento com preço bom. Tem o desodorante, enfim, tá muito legal esse kit, muito mesmo. E aí, dois desses, né? Vão ser pra demonstradores. Um demonstrador pra cá e o outro demonstrador pra lá. E aí vieram os desodorantes, que foi tudo combo. Aí eu peguei um combo do hidratante, ó. Que vem o refil, que tava saindo num preço muito legal. Deixa eu ver. Do Chique Retrô, foram 1, 2, 3, 4, 5, 6. Foram 6. Um pra cá, porque eu tenho tester dele. Então, um vai ficar aqui e os outros 5 vão pra loja nova. Um de tester e 4 pra venda, tá? Então, pra vocês verem, assim, como foi um investimento bem alto mesmo que a gente fez. Mas é porque lá tem vendido muito perfume. Inclusive, o Clube Six Cassino, eu acho que foram 10. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não, foram 8. Eu vou deixar 3 aqui e 5 lá. Esse eu vou ficar com mais, porque a perfumaria masculina eu tô bem desfocada, como eu disse. E esse perfume vende muito bem. Então eu vou ficar com 3 aqui, porque eu já tenho o tester dele. E 5 vão pra lá. Um de tester e 4 perfumes. O Diva, a mesma coisa, ó, o Diva tradicional. 1, 2, 3, 4, 5, também foram 6. Um vai ficar aqui e os outros vão pra lá, tá? Tudo em grande quantidade tá indo pra lá de perfume, que é o que mais tem vendido. E, gente, isso daqui faz anos que eu não consigo estoque. E aí eu peguei 6 também, que é o Cabernet. Gente, faz anos que eu não consigo estoque dele. Eu amo esse perfume. Eu acho que da linha Kismet é o meu favorito. Eu amo demais. Aí aqui vai ficar 2 aqui, porque eu tenho o tester dele, da embalagem antiga ainda, mas enfim. E 4 vão pra lá, um de tester, 3 pré-venda, tá? Então todos foi mais ou menos assim o pensamento. Aí aqui eu peguei os perfumes, não. Ai, não veio! Só veio o batom nude estilo. O rosé único não veio, eu tinha pedido 10 rosé único, porque eu vendo super bem. Não faturou. Que pena. Mas esse nude estilo, ele é bem bonito também. Deixa eu mostrar pra vocês, se vocês nunca viram. Ó. Ele é um nude bem bonito mesmo, nude mais claro. Mas o que eu queria mesmo era o rosé único, que é o que eu mais vendo. Mas não veio. E é isso, gente. Aí veio a revista aqui, ó. Aqui estão os perfumes. Deixa eu mostrar pra vocês. E aqui já veio a revista do Dia das Mães. Já teve antecipação, né? Ai, que delícia, gente. Eu amo a linha Diva da Eudora. Já teve antecipação. Eu consegui pegar algumas coisas na antecipação. Eu consegui pegar... só pra falar. Eu não consegui pegar nenhum body splash. Body spray, body splash, sei lá, tanto faz. Que eu tô com ódio. Não consegui pegar nenhum. Nenhum. Sabe o que é nenhum? Nenhum. Nem consegui sentir o cheiro, nada. Paciência, enfim. Da antecipação do Dia das Mães que liberou pra mim, eu já consegui pegar algumas coisas. Eu peguei o kit do Diva, porque eu acho bem legal. Esse kit do Karité também, eu achei ele bem bacana. Esse do Rouge, eu peguei 10. Esse aqui vende muito no Dia das Mães. E eu acho que na antecipação só liberou esse. O Lira Joy também teve antecipação, mas eu não peguei. Esse kit do Ameixa pra Aline eu achei bem legal também, pra desmembrar e montar vários kits, né? Deixa eu ver o que mais. Acho que é isso. Depois, se vocês quiserem, eu faço um vídeo mais detalhado, assim, sobre o ciclo
5 de Eudora. E é isso, gente. Esses foram os meus dois pedidos, né? Como eu disse, dois pedidos pequenos. Quer dizer, esse Eudora foi um pedido alto, porque ele veio muito perfume, né? Mas, assim, não teve muita coisa. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.